Olha só, foi iniciada hoje a limpeza de peixes mortos do mini Pantanal de São Pedro. Na mesma data, portanto, hoje, a CETESB divulgou o laudo sobre a contaminação dessa área ambiental que é abastecida pelo rio Piracicaba. A movimentação começou logo cedo neste ponto do Mini Pantanal em São Pedro, onde foi montado um ponto de concentração para os trabalhos. O hidrotrator foi colocado na margem do rio e essa máquina foi usada como apoio. Representantes da Polícia Militar Ambiental com 12 barcos ajudaram na limpeza. A gente está aguardando no momento a chegada da Prefeitura e de demais órgãos que vão trazer alguns instrumentos e outras coisas para a gente poder viabilizar esse planejamento e começar a execução dos trabalhos. Muitos pescadores, sem poder trabalhar, acompanharam tudo de perto. Nós que vivemos da pesca, vai passar uma necessidade bem difícil agora, né? Que depende do peixe, da pescaria. Ninguém está querendo comprar mais o peixe daqui. A gente, às vezes, tem um pequeno estoque aí, ninguém vem comprar, ninguém quer saber do peixe. No fim da manhã, a operação recebeu o apoio dessa draga para colocar os peixes mortos, na tentativa de acelerar o processo. Os trabalhos de remoção dos peixes mortos começaram por este ponto do Tanquan. Segundo a Polícia Militar Ambiental, são pelo menos 6 pontos mais críticos iguais a esse. Portanto, os trabalhos devem demorar alguns dias. O trator aquático retirou os peixes mortos da água por várias vezes e chegou a lotar a draga. O material foi trazido para a margem do rio, retirado por essa escavadeira, colocado na pá do trator e despejado no caminhão. Tudo foi levado para um aterro sanitário em Piracicaba. Também durante a manhã desta sexta-feira, foi realizada uma coletiva de imprensa para a divulgação do laudo da CETESB. Segundo a Companhia Ambiental, a morte dos peixes foi causada pela água residuária e mel de cana-de-açúcar que vazaram da usina São José, que causou a proliferação de bactérias que interferiram no oxigênio da água. A multa estipulada para a usina é de 18 milhões de reais. O fato dos peixes chegarem a uma região que é considerada unidade de conservação, é a Patanquan, que pelo decreto dobra a penalidade. Por isso que a CETESB chegou no valor de 18 milhões. O documento ainda apontou a extensão em que foram encontrados os peixes. Chega a 70 quilômetros entre o Ribeirão Tijuco Preto e o Tanquan. Esse laudo diz respeito à CETESB. Uma investigação ainda segue pelo Ministério Público e pela Delegacia de Rio das Pedras. A Prefeitura de Piracicaba já tomou algumas medidas. Entre elas, indicar que parte do valor da multa seja usada para recuperar o rio Piracicaba e também a destinação de uma renda para os pescadores que ficaram sem emprego. E a maior parte desse recurso seja revertido em melhorias e aplicações no próprio rio Piracicaba, também que parte desse recurso, nós também estamos conversando com o governo do estado e com o governo federal, da possibilidade de a gente dar apoio aos ribeirinhos. Olha só, a usina São José, hoje à tarde, se pronunciou, divulgou uma nota, depois de ter acesso ao laudo e à multa aplicados pela CETESB.